Olá, sejam bem-vindos a mais um episódio do podcast Para Elas, um especial em parceria com a Fundação para o Desenvolvimento da Comunidade no âmbito da Conferência Mulheres na Economia. A minha convidada de hoje é uma figura carismática. Foi ministra da Educação e Cultura no primeiro governo de Moçambique. Ela é fundadora e PCA da FDC, Graça Michelle Trust, uma lutadora incansável pelas causas da mulher e da criança. Já recebeu vários reconhecimentos a nível nacional e internacional pelo seu trabalho incansável na defesa dos direitos da mulher e da criança. Mamá Graça, seja muito bem-vinda ao podcast para elas e muito obrigada por esta oportunidade. Obrigada eu por me ter aqui. Obrigada. Mulheres na Economia. Por que esta conferência, Mama Graça? Decidimos focalizar na economia. O domínio da economia. Reconhecermos que é o domínio em que há pouca forma estruturada, abrangente, de curto, médio, longo prazo, de promoção da mulher nos diversos níveis, nos diversos setores e na resolução daqueles fatores que impedem ou dificultam a sua ascensão a ter posse dos recursos, dominar o conhecimento técnico, ter conhecimentos seguros de uma gestão organizada e moderna, a ter acesso à informação relevante para que aquilo que ela Produz, cogere, possa entrar no mercado em condições eficientes e por aí fora. Porque faltam essas estratégias e formas concretas de realização dos direitos das mulheres no domínio da economia, nós decidimos criar este espaço. Perfeito. Até porque a mamãe Graça mencionou durante a sua intervenção, já temos várias mulheres em cargos de liderança na política, mas na economia ainda precisamos de ocupar esse espaço. Nomeadamente porque no domínio político houve investimento na definição dessas estratégias, definição de objetivos claros, de metas concretas. No domínio da economia, Existem algumas iniciativas, mas elas são dispersas, no nosso entender também, são incompletas e não têm um espaço de articulação de maneira a transformar-se num movimento mobilizador de todas as forças da sociedade. Quer sejam, portanto, o setor público, o setor privado, o setor das organizações sociais, não temos elementos para nós nos mobilizarmos e realizar objetivos comumente acordadas e que sejam, portanto, um objetivo que vai para além de um pequeno setor sozinho, mas que se transforme numa agenda abrangente de desenvolvimento e posicionamento da mulher na economia. E hoje é uma data histórica, porque estamos a começar um processo e todas nós, como mulheres, temos que fazer parte deste processo, não é, mamãe? É uma luta de todas nós, não apenas. É nós. mais do que participarmos num processo. Nós acreditamos que, com esta abordagem, vamos mobilizar as mulheres elas próprias para assumirem a liderança. Assim como aconteceu, para nós atingirmos os níveis que temos hoje na política, as mulheres tomaram a liderança. E é preciso que tomem a liderança também no domínio económico. Que elas reconheçam que elas têm energias internas, têm capacidades extraordinárias, mas têm que abrir os seus horizontes, têm que assumir o espaço que lhes compete e serem elas a particular. A participar na formulação de políticas, na gestão de todos os setores que são os prioritários e estratégicos de desenvolvimento da economia do país e elas não terem sequer a desculpa de que ninguém faz. Porque nós vamos mobilizar todos os setores para fazerem. E devemos também criar espaços de accountability. Para nós vermos quem está cometido, quem não está cometido. E porquê que não está? E, e transformarmos isso num movimento em que todos têm responsabilidades e todos também têm obrigações. Pois. E as mulheres vão ter de usar as oportunidades que elas próprias contribuem para criar. E assim... Começamos hoje este movimento e que julgamos que vai durar, quer dizer, décadas. Mas não temos a veleidade de que os problemas se vão resolver de, uma, de hoje para amanhã. Exato. É um mas processo. É um processo, mas é um processo em que a focalização é muito clara em cada fase. E por isso mesmo. Os resultados serão que as nossas as tuas filhas têm que crescer num ambiente diferente daquilo que eu como avó sou e de aquilo que você como mãe já é. Então este é o grande desidrato que nós estamos a lançar hoje. Mama, num contexto de realizações em que o Moçambique e o mundo, de uma forma geral, tem estado a organizar vários eventos com a temática da mulher, o que é que este evento em particular está a trazer de novo, como diferencial e verdadeiramente marcante para para Moçambique e para as mulheres? A primeira questão é que nós queremos transformar a narrativa de as mulheres serem vítimas. Ou as mulheres serem designadas de uma forma de estigmatização, em que são o rosto da pobreza. E dizemos, não, as mulheres são esta grande força interior, têm audácia, têm visão, têm ambição, sabem realizar, sabem investir, inclusive nos seus próprios filhos. Então queremos trazer essa imagem da mulher aguerrida da mulher que sabe pensar no amanhã, que se autossupera e por isso mesmo se coloca num espaço em que ela é a principal agente da sua própria transformação e é também agente de transformação econômica e também transformação social. Este é o primeiro ponto que nós queremos colocar. O segundo, que é diferenciador, nós... Queremos assegurar que, deste encontro, vamos identificar alguns dos obstáculos que impedem o progresso da mulher na economia. Uhum. Mas, em cada conferência, nós vamos identificar outros fatores e agir sobre esses fatores. De agora para a próxima conferência, Alguma coisa bem concreta tem que acontecer. E quando daqui a 12 meses nós nos reunirmos dizer, foi identificado este obstáculo, trabalhou-se nesta direção para a sua remoção. E trabalhou-se todos nós em conjunto. Quem esteve envolvido? Quem se entregou para esta causa? E se alguém não se entregou o suficiente, nós vamos ter que bater a porta e dizer, são responsabilidades comuns, coletivas e todos nós não nos podemos escusar de abraçar esta causa. A diferença, portanto, é de que nós não vamos falar só, vamos fazer compromissos e desses compromissos vamos monitorar a forma como estão a ser implementados e vamos exigir a nós próprias como mulheres, mas vamos exigir a todos os outros setores também para cumprirem com as suas obrigações. Porque é uma exigência de realização dos nossos direitos. E nossos direitos que são de um 52% desta população. A transformação e a prosperidade deste país depende da transformação das mulheres e da prosperidade das mulheres. A justiça social não se pode realizar sem nós. É verdade. Até porque somos a maioria e as mulheres de facto têm que ter um papel muito mais ativo, muito mais participativo no desenvolvimento econômico da mulher e a mamãe Graça bem mencionou somos cerca de 52% da população deste país o que é que a mamãe acha que está a faltar para as mulheres estarem mais envolvidas na vida, na vida econômica do país e a sua participação ser mais efetiva? Há vários fatores e talvez eu não tenha oportunidade de abordar todos eles. Pois. Mas o principal que eu acredito que seja é a ausência de estratégias adotadas comumente por todos os setores com objetivos a realizar num determinado espaço de tempo. Pois. Isto falta. Falta também de nosso lado, como mulheres, união. E nós temos uma visão também partilhada de como é que nos devemos posicionar. É por isso que eu falo de autossuperação das mulheres. Falta também a celebração dos sucessos. Porque nós estamos aqui e ouvimos muitas mulheres que estão a fazer coisas extraordinárias. Mas essas coisas não são... Vistas, não são valorizadas, não são sequer documentadas. Porque no momento em que nós tivermos alguns faróis daquilo que está a acontecer, mobilizamos todas as outras a saber: é possível, já alguém está a fazer, eu também posso fazer, e altera o nosso posicionamento neste grande xadrez. De mudança que nós estamos a propor. Por isso faltam, há, há vários fatores, mas todos eles conjugados têm que permitir que, como estamos aqui a sugerir, tem que permitir um movimento. Nós estamos aqui a lançar um movimento e, e, e esperamos, portanto, que no processo mais um e outro e o outro aspecto vai construir. O puzzle, não é? Certo. Que todos nós depois temos que ver os pontos fortes, os pontos fracos, os gaps e, afinal de contas, definirmos uma ação conjunta. É verdade. Esta, esta questão do, das referências que, de certa forma, a Mamá Graça mencionou, estamos todas aqui hoje uh, à FDC e a Mama Graça conseguiu mobilizar várias mulheres que estão a participar fisicamente e virtualmente porque todas nós olhamos para a mamagraça como uma referência. Então, esta questão também de termos referências à nossa volta, de casos de sucesso, de mulheres a fazerem diferença, de mulheres a criarem projetos com impacto económico e social, é, é muito importante. E, de facto, temos todos nós que ajudar a divulgar esses casos. Aliás, o podcast também tem esta função, tem estado a divulgar vários projetos e iniciativas de várias mulheres no país. E nós estamos numa altura em que o país uh, está a atrair vários investimentos no setor de energia. Há uma previsão de que nos próximos tempos uh, o país vai receber cerca de 60 bilhões de dólares a serem investidos no setor de energia. Na sua opinião, Mamagraça, como é que as mulheres têm que se preparar para tirarem vantagens destes investimentos, quer diretamente pelas empresas que estão a investir ou através da sua cadeia de valores. Eu gostaria em primeiro lugar que isso não fosse visto como a mamãe graça e fosse visto como a fundação para o desenvolvimento da comunidade. E também, no caso da mulher na energia, que é fosse certo. visto como Grace Michelle Truss. Nós somos instituições que agregamos muitas valências diversas e impulsionamos processos portanto é a FDC que está a desencadear este este movimento Mas a pergunta é como é que as mulheres uh, se devem organizar? Eu creio que a primeira questão é obtermos uma informação clara sobre como é que esse setor grande, de que se fala de bilhões. Como é que ele está estruturado? Pois. E identificando a forma como está estruturado, nós vamos também identificar as portas de entrada. Quais são as portas de entrada que as mulheres têm? E então, como é que nós nos vamos organizar para criarmos a pujança e a capacidade de entrar Nesses espaços. Uhum. Mas entrar com clareza de que, sim, indivíduos são muito importantes que tenham sucesso nesse setor. Mas mais do que indivíduos, nós somos o coletivo das mulheres que está a exigir a participação nesse setor. Porque aqueles recursos que estão ali pertencem a todos nós e pertence a nós também como mulheres. Então, de uma forma organizada, estruturada, temos de saber como entrar e apoiar-nos uns aos outros. Se é preciso criar uma associação, que se crie uma associação. Se é preciso criar uma cooperativa, que se crie uma cooperativa. Se é preciso criar uma rede, que se crie uma rede. Mas... O conhecimento exato das portas de entrada, vai, de entrada vai determinar a forma organizada como nós devemos entrar. É então, nós temos que ter essa capacidade. A segunda é de que não importa que hoje nós não tenhamos os conhecimentos técnicos, porque eu acredito que Moçambique não tem uma experiência longa de gestão de uh, recursos tão avultados como este. Todas as pessoas estão a aprender. As mulheres também têm capacidade de aprender. Portanto, não devemos sentir-nos inibidas porque não temos conhecimento, que não temos experiência. Todos nós estamos a aprender e as mulheres têm que aprender nesse processo sem qualquer inibição, sem Qualquer sentido de self-doubt, de se duvidarem a si próprias. Tem que ter autoconfiança. Exato. E as mulheres têm que exigir que as normas, as normas, as normas têm que sair efetivamente, quer dizer, do topo. As normas de como, é que primeiro, quer dizer, o setor privado, de uma maneira geral, mas as mulheres em particular como é que vão entrar nisso? E eu estou a falar não me refiro apenas a que nós possamos estar em posições de gestão é muito importante nós estamos em posições de gestão mas nós queremos posse desses recursos pertencem a todos nós não pertencem a alguns pertencem a todos nós e aqui eu aproveito para dizer é mesmo tão importante como a própria nação moçambicana. A nação moçambicana não pode estar nesses recursos e ter apenas 15%. E 15% que nós temos, que tem que pagar. E aquele gás está ali. E Deus não se enganou quando ele o colocou exatamente na costa moçambicana. É património dos moçambicanos. Os moçambicanos têm que ter a capacidade de determinar em que condições, com que percentagem, é que vai beneficiar, neste caso ainda são 30 milhões, mas amanhã vão ser 60 milhões de moçambicanos. Tudo isso, as mulheres têm que ter a capacidade de pôr as exigências no lugar certo para que as normas sejam estabelecidas, os processos sejam regulamentados e para que as mulheres possam entrar com conhecimento claro das oportunidades, das exigências, mas também com consciência clara, porque nós vamos aprender no processo e não somos os únicos que estamos a aprender. Exatamente. Passa tudo por um processo de aprendizagem. Exato. E é um setor novo no país e temos de estar todos envolvidos. Eu estive a semana passada a participar da Conferência Anual do Setor Privado, que é um grande evento organizado pela CTA. Anualmente houve lá uma sessão de. Oil and Gas e contavam-se as mulheres que estávamos lá. O painel era composto a 100% por homens, uh, os participantes idem, eram pouquíssimas mulheres e eu acho que também temos que ultrapassar esta, esta barreira não podemos ter medo de ir a esses eventos como a Mama bem disse, temos que participar, temos que ouvir, temos que aprender para podermos uh, estar mais envolvida, envolvidas neste, neste setor Mamãe Graça, de acordo com o relatório da situação mundial da população, feito em 2017, produzido pela UNFPA, a igualdade do gênero poderia acrescentar 28 trilhões no PIB global até 2025 e contribuiria no processo da erradicação da pobreza. Estes dados mostram que é urgente criar políticas e estratégias para uma melhor inserção da mulher na economia e, obviamente, na, para a igualdade do gênero, para que todas possamos participar e contribuir ativamente para o crescimento econômico do país e do mundo. É por esta razão que nós criamos este espaço. É precisamente para que nós possamos determinar as formas concretas, as exigências exatas com que as mulheres não só têm que participar, mas têm que contribuir na formação, na formulação dessas políticas, é. de maneira que o desenho das políticas tomem em consideração as aspirações as necessidades, as especificidades e até mesmo, quer dizer, aquilo que serão a, as, as formas práticas de beneficiar. Portanto, nós queremos estar no, no, no início do processo, mas também queremos estar no fim do processo, sermos igualmente beneficiárias. Então, é por isso que criamos este espaço. Espero que nós saibamos usá-lo da maneira mais correta e vamos falar, quer dizer, e vamos discutir com os poderes públicos. Uhum. Vamos discutir com o Parlamento. Vamos discutir com o CTA, não é? Vamos discutir com todos os setores, um por um. Quer dizer, nós neste momento estamos disponíveis para discutir com cada um dos setores e para precisamente nós sabermos. O que se exige na agricultura seguramente vai ser diferente, igual mas diferente da indústria mineira. O que se discute na indústria mineira vai ser seguramente diferente daquilo que se vai discutir na área energética. Cada setor tem as suas especificidades e em cada setor nós temos direito de estar lá, e estarmos como costumamos dizer, quer dizer, não só numa mesa de decisão em que fomos parte de desenhar esta mesa mas também que sejamos na, no, na posição de drive exactly. driving seat <laughs> quer dizer, temos exactly. que ser parte da direção, Exato. não é apenas de estarmos na mesa desenhada conosco mas também estarmos na direção Exato. não estamos na mesa apenas para efeitos de estatística não, né? não. não, não. Mamãe Graça, muito obrigada estamos todas aqui como mulheres e jovens para apoiá-la para seguir e fazer com que este projeto de facto seja um sucesso. Nos encontramos daqui a um ano para podermos falar dos resultados desta conferência. A todos vocês que nos acompanham, muito obrigada pela vossa audiência. Continuem a acompanhar informações relacionadas a este evento que serão partilhadas na página do podcast, assim como na página do FDC. Obrigada e até a próxima.